boca azaração. Já conheço sua fama e pago uma de durão. Sei que ela tá mais rodada que pneu de caminhão. Cocó, coró, cocó. Cocó, coró, cocó. Cocó, coró, cocó. Cocó, coró, cocó. Fica fazendo de tudo pra chamar minha atenção. Pinta mole todo dia, quer ganhar meu coração. Beleza, com essa moda pra cima, estamos começando mais um programa da Lida Leno. É, a partir de agora, gente, muito sucesso pra vocês aqui no nosso palco abençoado do programa da Lida Leno. E eu vou comentar agora o Darleno, que está chegando aí também. Tudo bem, Darleno? Tudo bem, coro, coro. Essa risada foi boa. Ai, é forte, né, Darlene? É. E aí, meu jovem? A gente aproveita com essa risada, né, com essa alegria. Alegria. É, demonstrar para vocês que nós estamos alegres, porque a tristeza ficou lá na rua, do portão para fora, né? Exatamente. Aqui no nosso recinto é só alegria, graças a Deus. Estamos torcendo, né? Pedindo a Deus que abençoa sempre a sua casa, o seu lar, a sua vida e dê sempre alegria. E que vocês estejam alegres também quanto a gente, né, Darli? É verdade. Ô, Darli, vamos aproveitar e já mandar um grande abraço para Regina Mendes. Isso. E o esposo Delcides. A Regina, ela é da época do Saloon. Ih, rapaz, faz tempo então, hein, cara? Desses shows, né, que a gente fazia lá na década atrás, né? Isso. Não vamos falar exato, né? Porque isso aí, né? Não, mas tá bom. Mas é bom, porque a gente faz um tempinho. A gente pode testemunhar, dizer que estamos aqui felizes da vida e abraçando pessoas daquela época, né? É. Regina Mendes e o esposo Delcides, eles estão na chácara, no município de Bela Vista de Goiás. É. Uma audiência muito grande, viu, muito obrigado, Bela Vista. Obrigado. Vila Maria Luísa. Vila Maria Luísa. É, em Goiânia ela mora, né? E, então, vamos abraçar o Crivanir e Maria Mercedes. Eles estão em Bonfinópolis. Um abraço, obrigado pela audiência. Beleza. Maria Divina, da paróquia Cristo Redentor, Vale dos Sonhos. Obrigado a todas as irmãs, né, que estão aí. E a gente abraça com muito carinho, pede a Deus que abençoe sempre aí vocês, né? Silvia e Olinto, que estão em Anápolis. Leia Jeremias, que está no Jardim Europa. A Nilda e também o José dos Reis, é o esposo, né? Que estão no Colina Azul, juntamente com toda a família, os filhos, neto, enfim. E Augustinho e Nilza são família do nosso querido Zóia Azedo, Zé Neto, né? Que estão no Nova Esperança e também no Parque Maracanã. Beleza! Olha, eu vou passar um recadinho agora, Dalina, é o seguinte. Sim. É, você que tem seu comércio aí, não importa o tamanho do seu comércio,
A gente tem o maior prazer de trazer vocês para o nosso programa. É, não importa não, pode ser pequenininho, pode ser grande. O importante é você estar com a gente, nós divulgando o trabalho de vocês, divulgando o seu estabelecimento para Goiânia, para Goiás, para o Brasil inteiro, através do nosso programa, que graças a Deus e graças a vocês, é uma audiência muito boa que a gente tem todos os finais de semana. Beleza, e vamos trazer uma dupla que a gente gosta muito, né? Tiveram aqui recentemente, e dizer que é um oferecimento especial do Bazar Professor Alcides, isso, nome de confiança em Goiás, viu? É. Você que é do Volta às Aulas, você que também quer comprar, não é só objeto escolar, não. Né? É, variedades. É. Bazar Professor Alcides. Este é nome de confiança em Goiás. Beleza, viu, Darlene? Você falou aí, a gente vai aproveitar agora e mandar um modão pra vocês aí de casa. Assim. Dupla nova também, amigos nossos, né, Darlene? Ele teve perrengue, viu, Zé Trovão? Teve umas trovejadas aí, né, Zé Trovão? Mas agora a barreira piou, mas não trovejou. Viu, Zé Trovão? Eles vão cantar pra nós daqui e pra vocês daí. Zé Trovão! E cerramos! Eu te amo tanto, tanto mais você. Quanto é sério o meu amor? O quanto é sério o meu amor? Vou pedir aos anjos para lhe mostrar o quanto eu quero o seu amor, o quanto eu quero o seu amor. Lhe daria o céu e as estrelas pra ter você e o seu amor, pra ter você e o seu amor. Mas como não posso alcançar o céu e as estrelas, a ti darei meu coração, a ti darei meu coração. Estando contigo eu serei feliz até o fim e viverei só pra você, e viverei só pra você. Beleza, viu, Daleno? Duplão, hein, rapaz? Vamos bom, né, sim, cara? Vamos convidar eles para estar com a gente no Bailão dos Compadres? Vamos. O Zé Trovão e Zé Ramos, ó. Vem,
Vem festar com a gente no Bailão dos Compadres. É. Lembrando que toda quinta e domingo, a partir das 14 horas, o melhor do bailão está no Bailão dos Compadres. Essa semana a gente vai para lá, viu? Vamos. Vamos sim, vamos. Beleza. Mas eu gosto de ir no domingo, né? Para almoçar. Né? Ah, tem almoço também? Tem. Então, Zé Ramos, deixa para vir domingo. Bailão dos Compadres, você que é frequentador do bailão, que vê o Darli Darleno, muito obrigado pelo carinho da audiência, que Deus abençoa ricamente você e a sua casa, tá? E Bailão dos Compadres, toda quinta e domingo a partir das 14 horas, fica na rua 222, número 89, ao lado do Instituto São Francisco de Assis, no setor... Coimbra! Bailão! Dos Compadres! Beleza! Eu falei que era hora do Zé Trovão e Zé Ramos. Relampejou e não trovejou. Bom demais. E vamos trazer para cantar para vocês daí e para nós daqui os três de Goiás. Quem são? Raí Salles, Marciel e Azulão. Os três de Goiás. Thank you.
Casarão Goiano. Empório Lanchonete e Restaurante. Carne na lata, almôndega, doce de leite, congelados variados, sorvetes italiano, creme, vitamina e açaí, rapadura, mel, artesanatos diversos e muito mais. Na lanchonete, salgados, pamonha, pão de queijo com linguiça, sanduíche na chapa, pastel frito na hora, tapioca, hortaliça orgânica, parque infantil, redário. E nos finais de semana, a fazendinha com passeio a cavalo, garapa moída na hora e o seu contato direto com a natureza. BR-060, Trevo de Linda Vista, município de Cesarina. Casarão Goiano. Supermercados Três Amores, uma completa mercearia, panificadora, açougue, hortifruti, produtos de limpeza e entrega em domicílio. Loja 1, Condomínio das Esmeraldas, Goiânia, 3288-0345. Loja 2, Avenida Hilton Pinheiro, Aparecida de Goiânia. Teleentregas 4105-3043. Loja 3, Rua 05C, Chácara São Pedro, Aparecida de Goiânia, com teleentregas 3255-3095. Supermercados Três Amores, certeza de boas compras. Retificar Solução Diesel, especializada em motores da linha leve e pesada, bombas, injetoras e turbinas, assistência em usinas, agronegócios e frotistas. Retificar Solução Diesel, ligada aos amigos caminhoneiros. 629-8206-7651. A solução em retífica de motores é a Solução Diesel. Rede de Postos Tropical. Abastecimento, troca de óleo e conveniência. Unidade 1, Avenida Lago dos Patos, Jardim Tropical. Unidade 2, em frente ao SESI de Aparecida. Na conveniência, você desfruta do melhor sanduíche e açaí da região no Ponte do Açaí. Terceira unidade, na Avenida Barão do Rio Branco, Jardim Luz, Aparecida de Goiânia. Mauricar Mecânica em geral. Seção de peças para atendimento rápido, regulagem eletrônica, autoelétrica, suspensão, freios, alinhamento, balanceamento, trocas de óleo e filtros. Total garantia em todos os serviços. Avenida José Rodrigues Moraes Neto, número 655, Parque Amazônia, Goiânia. Telefone 629-9623-1710. Mauricar. Você diz que eu sou pobre, cai sereno, cai. Lázaro Santos, o cowboy da poeira, a voz que fala e canta. Beleza, já estamos de volta com o programa, né, Darlene? É isso aí, Darlene. E o negócio não demora aqui não, é rapidinho. É rapidinho, é um coicinho de mosquito mesmo. Vai lá e vem cá. Ô Darlene, vamos falar de Três Amores Supermercados. Sim. São três lojas para melhor atender você, dona de casa, você exigente que gosta de qualidade, né? De um bom supermercado. Isso. Olha só, loja 1, Condomínio das Esmeraldas, Goiânia. Loja 2, Avenida Hilton Pinheiro, no Parque Trindade 1, Aparecida de Goiânia. Certo. Loja 3, Rua 05C, Chácara São Pedro, Aparecida de Goiânia. Três Amores Supermercados, este sim é certeza de boas compras. Beleza, falou certinho, viu, Darlene? Ô Darlene, em cima. E vamos só complementar aqui, dizer que nós estamos também com um apoio muito especial de Casarão Goiano. Rede de Postos Tropical, solução retífica em motores, Três Amores Supermercados, Mauricar e Bazar Professor Alcide. Quem vem aí agora, Darlene, assim, para cantar para nós? Essa dupla são amigos do Darli Darleno também, isso, né? E são companheiros fiéis. Música nova. Música nova. Que coisa boa, um abraço à Gameleira de Goiás, né? Beleza. Do nosso, onde está aí o nosso querido vereador Tomazini, Elcio Tomazini, né? Elcio, ele foi, eu não sei se ele ainda é, mas ele é uma pessoa que ama muito essa cidade, a cidade que ele nasceu, né? Que ele dedica com toda alegria. E o outro é irmão do Barrone. Exatamente. Bem acompanhado nós estamos, né? Verdade, viu, Darli? Vamos trazê-los para cantar para nós daqui e para vocês daí. Elcio Tomazini e Valdir!
vai embora às 7 horas da manhã. Nem me beija quando vai se despedir. Fico sozinho, sozinho. Só me diz o preço por aquela noite. Me machuca, fere o peito como açoite. Pago calado, calado. Todo dia é um sufoco, uma tortura, em saber que pode estar noutra aventura. Isso me mata, me mata, me mata. Estou apaixonado, estou perdido. Amor desesperado, amor bandido, que jamais eu posso ter em minhas mãos. Te dou a minha vida, o meu mundo. Não quero seu amor por um segundo. Eu quero seu amor por toda a vida. Todo dia é um sufoco, uma tortura, em saber que pode estar noutra aventura. Isso me mata, me mata, me mata. Estou apaixonado, estou perdido. Amor desesperado, amor bandido, que jamais eu posso ter em minhas mãos. Te dou a minha vida, o meu mundo. Não quero seu amor por um segundo. Eu quero seu amor por toda a vida. Estou apaixonado, estou perdido. Amor desesperado, amor bandido, que jamais eu posso ter em minhas mãos. Te dou a minha vida, o meu mundo. Não quero seu amor por um segundo. Eu quero seu amor por toda a vida. Fica comigo. Beleza, Darlene. Rapaz, o trem ficou tão bom, rapaz. Você viu o Tugues cantar? Bonito. Cantou bonito, né, Tomazinho e Valdir? Vamos pôr eles cantar mais uma? Vamos. É. E a gente oferece com muito carinho a todos vocês aí de casa, porque a dupla ficou muito boa. É, quem quiser contratar o show deles, o telefone está aí no rodapé. É muito fácil você entrar em contato e levar eles para fazer o show em sua cidade. É, você já vê que showzaço. Né? Mais uma vez, cantando para vocês, daí para nós daqui. Elcio Tomazini e Valdir. Em toda festa de São João tem foguete, tem balão. O arraia muito quentão e a sanfona não para não. Quando a quadrilha começar, eu não vou mais querer parar. Você vai ser o meu par a noite inteira até o sol.
sol raiar. E é aí que o milho vira pamonha e o velho perde a vergonha, a espiga vai assar. E é aí que a madeira vira fogueira e até moça solteira não tem hora pra chegar. Amarie, amarie, tem rojão pra todo lado, eu no escurinho com você. Amarie, amarie, morena, tome cuidado que seu pai não pode ver. Em toda festa de São João tem foguete, tem balão, no arraia muito quentão, e a sanfona não para não. Quando a quadrilha começar, eu não vou mais querer parar. Você vai ser o meu par a noite inteira até o sol raiar. E é aí que o milho vira pamonha e o velho perde a vergonha, a espiga vai assar. E é aí que a madeira vira fogueira e até moça solteira não tem hora pra chegar. Amarie, amarie, tem rojão pra todo lado, eu no escurinho com você. Amarie, amarie, morena, tome cuidado que seu pai não pode ver. Amarie, amarie, tem rojão pra todo lado, eu no escurinho com você. Amarie, amarie, morena, tome cuidado que seu pai não pode ver. Amarie, amarie, tem rojão pra todo lado, eu no escurinho com você. Amarie, amarie, morena, tome cuidado que seu pai não pode ver. Beleza, Daliano, mas ficou muito bom, né? Rapaz? Bom demais, né? Queridos, muito obrigado pela presença de vocês aqui no nosso programa. E as portas estão abertas, pode voltar sempre quando quiser, né, Daliano? É verdade. Ô, Darli, tem um pedido para um cantor, né? Ele é um pouco desconhecido, né? Mas alguém conhece. Gosto. É brincadeira, viu, gente? É um grande amigo, inclusive, do Darli Darleno, isso, né? E nós vamos trazer para cantar, e ele vem acompanhado. É. O rapaz que vem para cantar com ele é Amado Batista. Alguém conhece também. Eu acho que tem alguém que conhece. É o mais querido do Brasil, né, cara? Baixa agulha, que a moda é muito boa. Nosso querido e amado Marcelo Teodoro. E Amado Batista. Alô, gente bonita, gente bacana, aqui é o Marcelo Teodoro, eu também estou com meus amigos, meus irmãos Darli e Darleno. Baixa a goia, que a moda é muito boa. Dizendo que você vai me deixar, estão querendo ver meu fim, a minha dor. Eu não entendo a maldade dessa gente, gostam de ver alguém sofrendo por amor. Fico pensando o que será da minha vida, eu já nem sei o que fazer pra te agradar. Quando te abraço não sinto o mesmo calor, me vira o rosto quando vou pra te beijar. Em nossa casa anda tudo diferente, já não tem graça, não tem gosto nosso amor. Um dia desses quebro tudo e vou embora, buscar lá fora quem me ama e dá valor. Um dia desses quebro tudo e vou embora, buscar lá fora quem me ama e dá valor. Nossos amigos me perguntam por você, fico calado sem saber o que falar.
Mudo de assunto, digo coisas que nem sei. Mas que bobagem se não dá pra disfarçar. Meio sem jeito, puxo o carro e vou embora. Alucinado, fazendo os pneus cantarem. Ligo bem alto o som da minha caminhonete, pra que ninguém me escute soluçar. Em nossa casa anda tudo diferente. Já não tem graça, não tem gosto nosso amor. Um dia desses quebro tudo e vou embora. Buscar lá fora quem me ama e dá valor. Um dia desses quebro tudo e vou embora. Buscar lá fora quem me ama e dá valor. Em nossa casa anda tudo diferente. Já não tem graça, não tem gosto nosso amor. Um dia desses quebro tudo e vou embora. Buscar lá fora quem me ama e dá valor. Um dia desses quebro tudo e vou embora. Buscar lá fora quem me ama e dá valor. Supermercados Três Amores, uma completa mercearia, panificadora, açougue, hortifruti, produtos de limpeza e entrega em domicílio. Loja 1, Condomínio das Esmeraldas, Goiânia, 3288-0345. Loja 2, Avenida Hilton Pinheiro, Aparecida de Goiânia. Teleentregas 4105-3043. Loja 3, Rua 05C, Chácara São Pedro, Aparecida de Goiânia, com teleentregas 3255-3095. Supermercados Três Amores, certeza de boas compras. Rede de Postos Tropical. Abastecimento, troca de óleo e conveniência. Unidade 1, Avenida Lago dos Patos, Jardim Tropical. Unidade 2, em frente ao SESI de Aparecida. Na conveniência, você desfruta do melhor sanduíche e açaí da região, no Point do Açaí. Terceira unidade, na Avenida Barão do Rio Branco, Jardim Luz, Aparecida de Goiânia. Retificar Solução Diesel. Especializada em motores da linha leve e pesada, bombas, injetoras e turbinas, assistência em usinas, agronegócios e frutistas. Retificar Solução Diesel, ligada aos amigos caminhoneiros. 629-8206-7651. A solução em retífica de motores é a Solução Diesel. Casarão Goiano, Empório Lanchonete e Restaurante, carne na lata, almôndega, doce de leite, congelados variados, sorvetes italiano, creme, vitamina e açaí, rapadura, mel, artesanatos diversos e muito mais. Na lanchonete, salgados, pamonha, pão de queijo com linguiça, sanduíche na chapa, pastel frito na hora, tapioca, hortaliça orgânica, parque infantil, redário, enorme. Nos finais de semana, a fazendinha com passeio a cavalo, garapa moída na hora e o seu contato direto com a natureza. BR-060, Trevo de Linda Vista, município de Cesarina. Casarão Goiano. Mauricar, mecânica em geral. Seção de peças para atendimento rápido, regulagem eletrônica, autoelétrica, suspensão, freios, alinhamento, balanceamento, trocas de óleo e filtros. Total garantia em todos os serviços. Avenida José Rodrigues Moraes Neto, número 655, Parque Amazônia, Goiânia. Telefone 629-9623-1710. Mauricar. Você diz que eu sou pobre, cai sereno, cai. Lázaro Santos, o cowboy da poeira, a voz que fala e canta. G
já estamos de volta com o programa Dali Daleno. O programa hoje está para cima, só coisa boa aqui no programa Dali Daleno. Obrigado pela audiência de todos vocês. Olha, se vocês quiserem contratar o show de Dali Daleno, não importa o tamanho do show, tem aquele super show com super banda, que é mais de 15 integrantes em músicos. Esse é o show mais para pecuária, é que tem um palco grande, que comporta toda a nossa produção. Agora tem o show menor também, tem o show com 8 músicos e tem com 4 músicos que seja um acústico. A gente faz aniversário, confraternização, a gente faz qualquer tipo de show que você precisar em sua residência, seu local, nós estamos à sua inteira disposição. Só dá uma ligadinha para nós. Olha, é isso aqui. Dá uma ligadinha. É verdade. E lembrando que dia 14 de julho, Pontalina, viu? O encerramento da Exposição Agropecuária de Pontalina. Vamos estar junto com todos vocês. É a 46ª. Me parece que sim, né, Dani? É isso mesmo. Isso. Acho que é certeza, viu? É. É claro. Não, mas vamos mostrar o cartaz? Vamos. Vamos mostrar o cartaz aqui para tirar a teima. Tá aqui, tá, ó. Certo. Inclusive, várias participações. Vai ser abertura com Di Paulo e Paulino. Isso, encerramento com Dali Daleno. Isso, exatamente. Aí tem Zezé de Camargo, tem muita gente. Zezé de Camargo acústico também vai estar. Zezé de Camargo. No decorrer do mês, nós vamos falando sempre quem vai estar na festa de Pontalina. Exatamente. Vamos trazer uma dupla que a gente gosta muito. São amados por Cristo Jesus, né, e por todos os irmãos que estão aqui nessa terra, né, Darly? Verdade. Vamos trazê-los? Vamos trazer com muito carinho para nós e para vocês daí. Elias e Leonardo. Vou viver as promessas
agora vou desfrutar. Cantarei na presença do Senhor. Maravilhas Ele fez por mim. A gente colhe o que se planta. Estou vivendo a bonança. Floresceu o meu jardim. Deus é fiel. Estou na terra que mana leite e mel. Beleza, Darlene, mas que coisa boa, hein? Canta demais. Muito, né? E essa canção, viu, Darlene, a gente ofereceu com muito carinho pro pastor, o nosso querido irmão Edmilson Barbosa. Sim. Ele sempre está nos vendo e ele agradece sempre. Ô, Darlene, ô, Darli, obrigado pelo alô. Nós Edmilson, agradecemos pela sua audiência. Um abraço para você, né, para sua esposa, a Lília, né, e enfim, toda a família, o seu casal de filhos, que a gente sabe que são abençoados, né, toda a família, enfim, tá? E vamos trazer mais uma dupla. Beleza. Que vão cantar para vocês daí, cantam para Cristo Jesus, né, e para todos nós daqui. Zé Filho e Lucas. Quis deixar a sua cruz pelo caminho. Muitas vezes pensou que era o fim. Se encontrou ferido e tão sozinho. Fizeram de tudo pra você parar. Um vento forte veio. Então, Darlene, você mandou aí para o pastor, né? Vai para todos os pastores. E você que está aí do outro lado, que quer mandar um alôzinho, registrar um aniversário, registrar o nome de pessoas que você ama,
liga para nós aqui, ó. Manda no zap, a gente vai mandar para vocês aí com o maior carinho, divulgando o nome de vocês também, tá bom? E a Cíntia, juntamente com o Dudu, é o esposo dela, estão no Buriti Sereno. Cíntia, um abraço para você, para toda a sua família, tá? Dali, vamos ali tomar uma água? Demora? É rapidinho. Tô pronto. É um coicinho de mosquito. A gente vai lá. E vem cá. Casarão Goiano, Empório Lanchonete e Restaurante, carne na lata, almôndega, doce de leite, congelados variados, sorvetes italiano, creme, vitamina e açaí, rapadura, mel, artesanatos diversos e muito mais. Na lanchonete, salgados, pamonha, pão de queijo com linguiça, sanduíche na chapa, pastel frito na hora, tapioca, hortaliça orgânica, parque infantil, redário, nos finais de semana, a fazendinha com passeio a cavalo, garapa moída na hora e o seu contato direto com a natureza. BR 060, Trevo de Linda Vista, município de Cesarina. Casarão Goiano. Supermercados Três Amores, uma completa mercearia, panificadora, açougue, hortifruti, produtos de limpeza e entrega em domicílio. Loja 1, Condomínio das Esmeraldas, Goiânia, 3288-0345. Loja 2, Avenida Hilton Pinheiro, Aparecida de Goiânia. Teleentregas 4105-3043. Loja 3, Rua 05C, Chácara São Pedro, Aparecida de Goiânia, com teleentregas 3255-3095. Supermercados Três Amores, certeza de boas compras. Retificar Solução Diesel, especializada em motores da linha leve e pesada, bombas, injetoras e turbinas, assistência em usinas, agronegócios e frotistas. Retificar Solução Diesel, ligada aos amigos caminhoneiros. 629-8206-7651. A solução em retífica de motores é a Solução Diesel. Rede de Postos Tropical. Abastecimento, troca de óleo e conveniência. Unidade 1, Avenida Lago dos Patos, Jardim Tropical. Unidade 2, em frente ao SESI de Aparecida. Na conveniência, você desfruta do melhor sanduíche e açaí da região no Point do Açaí. Terceira unidade, na Avenida Barão do Rio Branco, Jardim Luz, Aparecida de Goiânia. Mauricar, mecânica em geral, seção de peças para atendimento rápido, regulagem eletrônica, autoelétrica, suspensão, freios, alinhamento, balanceamento, trocas de óleo e filtros, total garantia em todos os serviços. Avenida José Rodrigues Moraes Neto, número 655, Parque Amazônia, Goiânia, telefone 629-9623-1710. Mauricar. Você diz que eu sou pobre, cai sereno, cai. Lázaro Santos, o cowboy da poeira, a voz que fala e canta. Beleza, já estamos de volta com o programa. Darli Daleno, foi rapidinho, ela falou que era um coicinho de mosquito. Foi. Foi lá e voltou cá, né, Daleno? Exatamente. Daleno, aproveitando o ensejo, agora vou mandar o nosso carinho, nosso abraço ao nosso grande amigo Reinaldo. Ah, o Reinaldo. Reinaldo, a você e toda a sua equipe. A gente sempre fala, viu, Daleno? Honestidade, rapidez, qualidade, tudo é com ele. Mecânica, você, pintura, lanternagem. Você que tem seu carro amassado, você estropiou seu carro, leva lá com o Reinaldinho. E a gente costuma chamar ele Reinaldinho. Pensa no cara gordo. É, um abraço também pro Gabriel. Nossa, mas é gordo, rapaz. O Gabriel, né? O Gabriel, que é um grande competente, todos os funcionários que estão nos vendo agora, certo. Viu? Que Deus abençoe ricamente, Reinaldo. Um abraço para você. Sabe a localização ali, Dalino? Fica na última rua, na beira do córrego, antes de chegar no viaduto. Ah, parece que é Chácara São José, parece por aí. Fica ao lado Jorge, do centro esportivo. Isso. Né? É tipo assim, você que está descendo a Consolação, antes de chegar no viaduto, você desce a primeira esquerda, né? É. E você que passa pelo viaduto também na Consolação, a primeira direita. Mas se procurar Reinaldo da Pintura, todo mundo conhece. Um abraço, Reinaldo. E vamos cantar para você e para você, com muito carinho, tá bom? Isso. Vamos nessa, Darli? Vambora.
bem apaixonado. Brisa da manhã. Eu gosto dessa moda, rapaz. Essa moda é pra, é legal, né, cara? Né? É gostosa de ouvir. Um dia sentimentar. É, muito gostosa de ouvir. Ô, Darli, é. Nosso programa por hoje terminou. É. É. Aí semana que vem tem, ou amanhã mais uma tem mais. Moda, não? Vamos trazer mais uma moda de dois amigos nossos, né? Claro. Que a gente gosta muito, né? Claro, então, mas... olha, nós gostaríamos de agradecer muito a sua audiência, muito obrigado, e a gente vai tentar fazer melhor no próximo programa. Obrigado pelo carinho de cada um de vocês. Semana abençoada a todos e para nós também. E só lembrando, dia 19 de junho, é inauguração, coquetel do Quality Music. Isto. Não esqueça, mais uma vez lembrando vocês, tá bom? Verdade. Olha, Quality Music é a sua gravadora, você que está com o seu projeto, quer iniciar seu projeto, é Quality Music. Em breve nós vamos mostrar aqui no nosso telão o estúdio. Né? Beleza, vai ser mostrado sim. Vamos chamar nossos amigos de São Paulo, né? Do interior de São Paulo, canta bonito demais e vocês conhecem, vocês pedem sempre aqui e a gente vai mostrar... Nossos queridos Lucas, Luan. Alô, amigos que tá curtindo a gente aí. Um abraço do Lucas. Um abraço do Luan. E nós também estamos no programa dos amigos Darli e Darleno. O que mais me dói em noite sem luar? Sou eu aqui sozinho, olhando na janela, solidão da rua. Bate o desespero, vem saudade sua. Pertinho do céu, num baixo astral danado. Esse apartamento é um louco alucinado. Foi o seu olhar que me deixou assim, louco, apaixonado, tão fora de mim.
nesse apogeu. Busco no meu corpo encontrar o seu. Coração não bate, apanha no meu peito. Outro de saudade eu choro, não tem jeito. Quero estar contigo no seu aconchego e te falar de amor no toque.